Fala galera, beleza? Bom pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Nós vamos fazer a soma dos brothers aqui na corda do bicho. Nós estamos aqui com o Zeg Bicha na call. Fala aí, Zeg Bicha. Hoje o cara só quer o Netfire. Tadinho, o Bleach, vou mostrar pra vocês. O Bleach, inclusive, tá na Brazilian Rise. Olha a quantidade de Netfire que o cara tem. Um Netfire. É muito bom, diga-se de passagem. Mas ele só tem um Netfire. E tá se virando muito bem com isso. Então, o cara que tá aí de parabéns. Vamos lá, Que ele merece? A minha roupa. minha rola batendo na sua cara. Nossa. Então, oi, roupa, vamos escolher o Sensei. Sensei é importante. Sensei é importante. Sai de ver. Eu zoando com o Nino aqui. Vamos pro Sensei. Vou pegar essa. Ou a Tiana, ou Bastete, ou Svelogeon. Qualquer um deles. Tenho certeza que ajudaria ele muito. Acredito que até mais o Velogeon, né? Por causa do MK, né? Ah, eu tenho que guardar. Vamos Hoje é guardar os dia do nomes aí. Velogeon. E voltamos, galera! Abrimos todos os espaços. Agora vai dar. Vamos que vamos. Eu vou contar pra vocês. Ele desfez o bichinho estrela do cara. Não tinha como dar de fugir, tá todo mundo no level máximo. Vamos que vamos. Só vem! Foda-se, skip. Olha o Frank. É um Frankzinho. É até estranho ver um Frank, né? É um bichinho tão raro de ver. Frank. Ele Não, quer não é um não. Orion também. Um Orion também é muito bem-vindo. Mais um Frank. Meu Deus, só que você falou Olha que o raio, Frank olha o é raio! raro. Vem, João! É o ouro! O É o Adriano. ouro! É Ah, só pedir, caralho! O ouro já é. Ah, O que você vai pedir agora? porra! O que você vai pedir agora? Fala. Agora eu quero ver o Velogel. Agora veja. Eu quero ver o Velogel, mas eu acho que vai vir bastante. Então vai vir bastante, amigo. É a Adelfoi, vida. Adelfoi, ele também quer Adelfoi, ele não tem Para de dinheiro. pedir nota 4, porra! Pois não, se vier, que vem, que seja bom. Mas não, mentira, eu quero Velogel. Velogel é mesmo. Aí, Só vamos foca. Velogel. É assim que ganha os três, você não viu? Então Peço vamos. tirando, metiando. Me dá meu Velogel, rápido. Vamos ver. Assuma as consequências dessa armadura viva. Armadura Nossa, viva, tá bom. armadura Olha viva. outro raio, olha outro Filho, raio, olha lá outro vem o Velogel. Eu já vi que essa é a semana da Tiana. Quem que é Tiana tem que se morar nessas Meu pedras. Deus, velho, não tô acreditando que eu não vou suar na Tiana essa semana por causa do Velogel da Bastete. Essa Meu semana Deus, da Tiana, velho. Você tem que se morar. Meu Se que a Deus. Tiana. Se que a Tiana vai se morar agora. Eu E vai vir esqueci pra de zoar todo no mundo chat, eu pro esqueci vamos de zoar embora. no chat. Tiana do Agreste. Vai olhar no chat normal, porra. Que chat normal, porra. Para de escrever! Vai olhar no chat normal! Essa Tô curioso porra, pra deixa eu ver aqui, dizer. deixa eu ver aqui no chat normal. GZ, quero que vocês se fodam. Tirei o Net 5, o bicho só tinha o Net 5. Recusa, recusa. Recusa ali. 3 segundos, recusa, rápido, recusa. Recusa aí, chupa, GVL. Chupa, GVL. Chupa. Ih, que não. Pediu o sumanado dos brothers. Fique cinema, eu tirei uma Tiana. E todo mundo vai tirar Tiana. Vamos mudar o meta desse jogo agora. Só vai ter Tiana na arena, vamos embora. E agora? Nossa, me chupam, Orion e Tiana. Eu vou chamar ele pra conferir. Dois raios, três. Dois raios! Não, chuta, chuta! Dois Quer que você chuta? Caralho, já viu o Orion lá. Dois raios! Só dois! Só dois! Caralho! Puta Porra! Que pariu, mano. Caralho! Me come. Agora. Meu Deus, mano. Você não acabou, mais. Não. Tem muita pedra ainda. Pedra. Tem quanto? Duas mil pedras ainda. Tem quanto? Tem duas mil pedras ainda. Aí a pergunta: você quer que eu mate? Será que tem tudo no Vila Joel? Nossa, que já tirou o Vila Joel lá. Tirou o Vila Joel. Não! Cara, não sabia que era meu dedo que era escroto, velho. Porra! Meu Deus, velho. Porra! Agora você segura essa porra toda aí, velho. Agora na porra toda. Não, só vai. E cadê o Velogel que eu pedi? É o que você pediu, é o que não veio. Da porra do Velogel. Caralho, bastante. Meu Deus!
Bastete Tiana, vai se fuder. Tomara que você tenha Devimon guardado. Nem comemorei a Bastete, velho. Nem comemorei a Bastete, velho. Você nunca gastou Devimon na vida que você não tinha Nat 5, e agora você vai gastar todos. Pior que eu já usei todos os Nat 4 estrelas, tô sem nenhum quase. Ah, meu Deus, tem que mandar matar. Ah, mano, não vinha nada, não tinha o que fazer. Ai, caralho, mano. Como assim, Drastos? Faz magia, mano. Meu cu. O cara tirou a fucking Bastete, uma fucking Tiana ao mesmo tempo. Nossa senhora. Puta que pariu, mano. Vem, Zorajão. Pode vir, Zorajão. Pode vir, Zorajão. Ah, não, velho. Falta. Aí eu vou aí na tua casa tirar um beijo, mano. Aceito. Mas eu quero o cu. Você chega aqui, eu quero o cu. Que medo. Tira o Zorajão nessa porra, adoração. Nossa senhora, meu Deus do céu. Isso, a Tianinha vou usar pra cá. Eles são um bomber, não foi? Pô, faca. Oi? Ah, não. Sei, foi o... Não me interessa o que foi, não me interessa. Não me interessa o Vela Joel agora, a única coisa que me interessa. Vela Joel, hein? Que porra. Desgraça, era o Vela Joel. Tá bom, já tá bom de Element, agora você vai ter a obrigação de fazer uma cara. Tem o Golem também, que tô precisando de food pro Grogu. Veio uns Golem aí também, não veio tanto não, mas veio. Meu Deus, porra, aí nem pra vir embora. Porra, é essa? Vem a porra de um Orbeer acordado, vai ficar esse Orbeer no seu cu. Mano, será que vale a pena continuar isso aí? Não precisa nem brilhar mais, velho. Na moral, eu já tô. Só vai ver... brilhar sim, vai brilhar. Bastante. Tá juntando, velho. Quando não brilha, tá juntando pro Velogel de cara. Um gole, ah. Ó, o gole. Ah, não, só não tira outra Tiana, pelo amor de Deus. Não, que se foda, você vai ficar feliz tirar outra Tiana. Já é skill up, você não tem skill up. Pode crer. Vamos que vão. Cadê, velho? Cadê, velho? Vai, Vila Joel, porra! Vamos, Vila Joel! Já deu a hora já, pô. Oxi. Tem gente que vem falar comigo. Oxi, que é isso? Eu vou ter que guardar mais vídeo. A vontade é de comprar, já você tem 80. Aê, voltamos! Beleza, vamos terminar essa porra. Eu só tinha mais. Ah, só tinha 500. É, achei que era um cara mil ele. Só a conta do Vila Joel aqui. Só vem, Vila Joel. Só vem o último brilho aí. O último brilho é o Vila Joel. Exatamente. Oh, hi! Ele pediu o Delphi também, mas vai ver o já. Oh, hi! Meu Deus, é o último, será que é a última pedra? É a última pedra. A última pedra é o último brilho. Ah, mais uma chance. Não deu. Bom, tamo aí, conclusão da Summonada. Dois fucking Net 5s. Ah, tava na hora, mano. Já tinha falado. E o Orion, velho? E o Orion, irmão. Veio o Orion e ainda vem food pra caralho pro grupo dele. Já deixamos o grupo dele full skill, já passamos todo mundo. Agora vamos ver esse povo me zoando, falando besteira. Meu Deus. O Orion foi o único 4 estrelas que veio? O Orion foi o primeiro raio. Véi, foram 3 brilhos, velho. 3 brilhos. Entendeu? Não existiu. Vamos brilhar muito, vamos brilhar certo. Estourou, diz pra mim agora, como é que vai mudar seu jogo? Fala pra mim, que só tinha um Net 5. Ih, caralho, agora eu vou tacar na arena pra caralho com a Tiana, na GVG também. Essa Bastete eu não tenho ideia que eu vou fazer. Bichinha boa. Na hora que você, ela até na raid ela funciona muito bem. Dia, sinceramente, não tenho ideia que eu vou fazer com ela. Tinha Mega, cadê sua Mega? Não tinha ninguém. Que... Não tinha Mega. Estranho. Melhor ainda. Vai por mim. A hora que você começar a fazer as compras com ela, você vai gostar e muito. Inclusive, eu uso a minha muito em toa também. Muito, muito, muito bom. Cadê seu Zayas? Esse Orion aí vai entrar na defesa agora. Ainda não sei como, mas vai. Bom, então é isso, galera. É nóis. Vocês querem mandar um abraço pra galera? Opa, eu quero mandar um abraço pra você, mano. Porra, olha o que você fez. Valeu aí, galera. Pede pro Dessel sumonar pra vocês que ele faz mágica. Quanto tempo que você tem de jogo, ô Blitz? Um ano e 8 meses, tipo, por aí. Com um Net 5, velho. Vocês ficam reclamando, querendo tiro, Net 5. Mais do que um ano e 8 meses. E vocês ficam chorando aí que não tem Net 5. Vai tomar o seu cu. Caralho. O cara pegou Legend da Brazilian High sem Net 5. Eu vou despedir antes pra deixar o Zac fazer a despedida final. Então é isso aí, galera. Se você puder, compartilha com seus brothers esse vídeo. Ficou muito top. Dá ideia na galera. Compartilha com seus brothers de guild, com seus amigos, com todo mundo que joga. Vamos fazer esse canal pai. Vamos ficar rico, comprar muito Big Mac e comer e ficar enormemente gordo. Tamo junto. Vai lá, Zé. Só deixa. Obrigado pela paciência, pela audiência, por serem pessoas maravilhosas. E até a próxima. Tchau. Fui.